ele expôs a situação da escola de comunicação, falou como está tudo, como tá acontecendo, sobre os roubos que já tiveram, falou que não tem retorno da reitoria sobre a vigilância, principalmente, mas também sobre a limpeza, a gente não teve um retorno, por isso... ele convocou uma congregação extraordinária na segunda-feira, aberta à comunidade acadêmica, foi feita até num lugar maior para que as pessoas pudessem, os alunos pudessem estar presentes, saber da situação. E aí foi deliberado que a escola fecha a partir de agora, até a próxima segunda-feira, até que tenhamos um retorno da reitoria e da empresa. E para a gente poder, se tiver algum outro retorno, se as coisas se normalizarem até sexta-feira, as aulas voltam na segunda-feira normalmente. Se não, na próxima segunda-feira existe uma nova assembleia, uma nova congregação e a gente... E sobre a reunião de quinta, que ia ter... Vai ter ainda? O Consune? É. O Consune, ele vai acontecer lá no fundão, no prédio da reitoria. O CAECO vai se mobilizar para levar os alunos, porque, como foi discutido na congregação, é muito importante que os alunos estejam presentes nessa discussão, se interem e tenha massivamente lá a representatividade, porque é isso que vai movimentar, é isso que vai mostrar que a universidade toda está em luta. Então, o CAECO vai se mobilizar, vai ter anúncios feitos pela página do CAECO de uma reunião do CAECO extraordinária e depois pessoas que possam levar os alunos que não estão muito familiarizados com essa de participação no Consune para o próximo Consune que vai acontecer na quinta-feira. E já tem hora essa reunião do Consune quinta? O Consune, se eu não me engano, acontece às 3 horas da tarde, mas essa informação tem que confirmar. Entendi. Então, valeu, Érica.